Olá, cansado de ver jogos novos e chatos? Vamos ver os antigos! E aí pessoal, sou eu, CCM437, e bem-vindos aqui a mais um vídeo. Dessa vez, voltamos aqui com mais um vídeo aqui no Acard. Dessa vez, bom, o projeto que vocês decidiram foi Digimon World 3. Bom, a votação já tá aqui, mas eu mostro depois porque eu tenho que colocar a língua em inglês. Bom, está aqui, deixa eu apertar X, é a start. E cena, né? Por que não? Bom, primeiramente, Bandai. Mas é, Digimon World 3, ou Digimon World 2003, conhecido lá na versão da Europa. Cara do céu, esse jogo na minha infância foi fantástico. Ah, os resultados aqui da Straw Poll. Eu creio que foram uns 10 votos que havia vencido e não queria ver a cena de novo. Tem que apertar Start. Mas a votação lá na Straw Poll foi, acho que, 10 votos pra Digimon World 3. Vocês decidiram, e aqui está, Digimon World 2003. Oh meu, só vou falar uma coisa, que esse jogo vai ser longo. Bom, bora começar então. Ai, ai, ai. Lá vamos nós. Então, a história do Digimon World 3, ele passa hiper no futuro, cara do céu. Digimon World 2 era alguns acontecimentos depois de Digimon World 1. Esse daqui é um pouquinho mais avançado. Eles estão atrasados. Porque o que o Ted e Eve estão fazendo? Nós não podemos jogar Digimon online. Chegamos tão no futuro que agora Digimon agora é um jogo apenas. Eu não queria Eve para vir, mas Ted e seu grande boca disseram a ela. Eles devem haviam pegado uma passagem login à frente de tempo. É. Oh Deus. E como vocês podem ver, o futuro está mais, parece que, diante, sei lá, a história de Digimon World 3 é que é o seguinte, acho que devia ter acabado no Digimon World 2. Ah, o Digimon World 3... não era pra existir nada não, mas os fãs criaram, ah meu, queremos um Digimon World 13, etc, e tá aí, né? Polícia Nacional, SAP, havia localizado o quartel general europeu do grupo criminoso AWA. Juntos com a armada, eles aumentaram os... foram aos seus quartéis generais na meia-noite, ok? Na última noite. E haviam arrastado os líderes da AWA dentro do Compender. Oficiais acreditaram que três arrastões vão conectar recente à internet terrorismo, o AWA. Então a AWA, ela é como se fosse um grupo de criminalistas.
de crime, sabe? Aqueles caras lá que querem hackear tudo, etc. Que querem fazer mal tudo, né? E esse é o grupo que faz coisas más aos Digimons. Não acredito que alguém poderia fazer coisas más a eles. Ai, quem diria, né? Ai, ai, ai. Mas aí está aí, Vited. Júnior, obrigado por esperar. Porque você está... falando com você mesmo, é assustador. Dupla fala, hein? Eu tenho que ficar com as duas. Ted! Tá quase na hora. E por que a Eve está aqui no em primeiro lugar? Vocês sempre dizem que Digimon é para crianças. Ei, tô interessado em Digimon Online, ok? Que nem eu em futebol. Tá bem. Ok, eu me peguei dessa vez, porque... Sei lá, cara, quando eu não tô com essas coisas aí, à noite, em quarta-feira, eu tenho que esperar ver o jornal pra depois ver alguma coisa, né? Ah, Junior, Eve, vamos pro centro de online. Ok, vamos jogar Digimon Online, que seja, né? Ai, ai, ai. Estamos aqui na cidade de Kusanagi. No Digimon Online, parece. Esse daqui é o centro onde acho que todo mundo faz um login e entra na rede, né? Então este é o centro de online de Magami? Legal. Uhum. E esse jogo tem muito diálogo. E esse daqui é o sistema Matrix. Sim, como a gente lembra, o sistema Matrix, acho que ele permite que a pessoa vá pro mundo Digimon, né? Mundo digital. Né? Pra quem quer saber, Digimon é monstros digitais. É que o primeiro jogo não explica direito, mas se você não tá seguindo a série como foi as outras, a... Se esse é o seu primeiro jogo de Digimon, você pode ficar meio que perdido. A história é como se fosse um acontecimento, acho que de 100 anos depois. Porque não tem, acho que, nada de referência dos outros Digimon, sério. Esse daqui não era, acho que vai ter existido, mas... Vamos fazer o quê? Aqui está falando que a gente precisa, para entrar no Digimon World Online, fazer nossa conta. E escolher o pacote inicial. É o A, o B e o C. Que tem os três Digimons, cada um deles. O A é o Kotemon, Renamon, Patamon. É um balanceado. O B é o Forte, Momon, Agumon, Renamon. E o C é o Maníaco, que é o Kumamon, Gilmon e Patamon. E ele tá perguntando qual os três a gente quer. Dessa parte eu já tenho já definido, tá bom? Eu já tenho definido essa parte. Eu já sei que time eu quero pra mim. Muito bem. E estão pegando aqui. Só pega um pacote de Digimon já. E todos... Eu quero ter todos! O Junior fala. Ai, ai. Junior é foda. Esse é o protagonista desse jogo, o Junior. Antes era Hiro, né? O primeiro jogo era Hiro. O segundo era... Esqueci, acho que era... Erio? Não. Aria? Não sei. Kira, né? Kira. Ah, sim. Death Note, Kira. Gente, só tem nome estranho pros personagens, pelo amor de Deus. Até que Hiro é um nome famoso lá no Japão, né? Significa, acho que, herói, né? E Kira é como se fosse nome de assassino, né? Por isso que ele, acho que no Digimon World 2 não teve sucesso assim, não, mas... Sei lá, dos três eu gosto de Digimon World 2. Eu gosto do 2, vocês vão saber o porquê, mas... Mais na frente eu vou contar mais detalhes, mas por agora vamos colocar a nossa ficha, né? Em frente de Digimon World Online. Ai, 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 vamos lá. E temos que escolher agora o nosso passo. Oh, já tem as três letras já pra colocar certinho, porque... caso você vá na frente, né, você tem que apertar aqui depois triângulo. O triângulo é como se fosse cancelamento aqui. X é pra aceitar tudo, tá bom? É que na versão europeia é assim mesmo, dos jogos. É, não é aquele jogo lá do japonês que você... aperta círculo pra cancelar tudo. Tá bem, pacote balanceado... Ele tem armas, ataques mágicos e cura. Melhor para trabalhar em equipe. Pacote poderoso para temer quem pensa que ofensiva é a melhor defesa. Tá? E o pacote maníaco. Todos são difíceis e chatos. Você só pode contar apenas com o Patamon. Tá. Eu não sei o que eu faço, mas eu vou colocar aqui uma bandeira de spoiler. Assim que eu tirar essa bandeira... eu falo com vocês porque eu vou dar um spoiler gigante no jogo. Então quem quiser já escapar já pra cena que eu já escolho Digimon e etc, né? Pode pular na frente porque eu vou começar a colocar a bandeira, tá? Então 3, 2, 1. Tá. Então eu decidi ir com o pacote B. Por quê? Lá na frente eu vou conseguir pegar
outros, os Digimons, né, que estão nesse pacote aqui. Eu vou, acho que, fazer um segundo time, que é o pacote maníaco. Por quê? Eu quero tentar mostrar todos os Digimons, porque são 8 Digimons no jogo. E daí, eu posso tentar mostrar todos, como tentar pegar, porque é uma coisa chata, mas eu vou conseguir fazer. E também outra coisa, o Renamon, ou Renamon ou Patamon que você vai pegar. Então, assim, se eu escolher esse daqui, o pacote maníaco, eu vou conseguir mostrar o pacote poderoso, os três. Se eu escolher esse daqui, que vai ser o meu caso, o B, eu vou poder mostrar os três aqui do pacote maníaco e o um aqui, que é o Kotemon. É um ou um outro, cara. Você vai pegar o Patamon ou o Renamon pra começo. São já iniciais. Já, tá bom? Acho que era só isso, só. Então, fim do spoiler. Beleza! Então, do que eu decidi aqui, pegar aqui o Digimon, eu decidi pegar o pacote B. Mas CCM, por quê? Ah, os três pacotes lá tem, se é obrigatório pegar o Renamon ou o Patamon, se vocês viram lá os pacotes. E eu vou pegar esse time poderoso porque eu acho foda, cara. Também porque temos, vejamos, Momon é um cara que fica atirando, Agumon é um cara que fica muito na ofensiva e Renamon, pelo que sei, é de ataques mágicos. Então é um time equilibrado pra começar, é mais ou menos equilibrado, mais ou menos que nem um time balanceado, Kotemon, Renamon e Patamon, mas sempre começam do pacote A, mas dessa vez eu quero fazer diferente, eu quero começar do pacote B. Eu quero ver como é que vai desenrolar essa história toda, tá bom? Ai, ai. E aqui já estamos perto de ir na câmera. Uau, essa é a câmera? Eu posso começar a jogar o jogo, isso é excitante. Nem me diga. É excitante para os próximos meses. Qual é o seu nome de conta? Ah, tá. É 65437, né? Sim. Coloquei o nome certinho. Era isso que eu queria saber. E grande arroto para começar. Obrigado. Pode entrar na cápsula da câmera aqui. Tá bom. E aí, quando a gente entra, a gente acha que entra num profundo sono e entra no Matrix, que a gente fica até transportado pro Digimon, não sei como é a fusão de Matrix. É, porque você tá deixando sem nós. Eu posso fazer tudo, minha querida. E... oh, eu acho que vai ter uma cena aí agora. É, por que não? Fica quieto. E com eles chegamos na cidade de Azuka, o Sala do Login. Agora não estamos mais no mundo real, agora estamos no mundo digital. Pra saber que a gente tá no mundo digital, a gente tem esse satélite aí na nossa cabeça, que não significa que a gente tá no mundo digital. Bem, esse não é um dos menores problemas nossos, né? Menores problemas acho que vai ser o treinamento, mas tá bom. Esse daqui é um jogo de RPG pra quem quiser saber. Esse jogo de RPG... vai ter partes que eu vou ter que cortar, vai ter partes que eu vou mostrar algumas coisas, então... eu decidi essa vez gravar por Bandicam, modo plugin, etc. Plugin não, mas em modo de janela, tá bom? Aqui, certo, os direcionais aqui movem, você aperta X pra conversar com as pessoas, o triângulo acho que cancela, o quadrado não faz nada acho que ainda, o círculo acho que também não. Start acho que você pausa o jogo pra você ver alguns status seus, e... você pode apertar aqui X pra ver as suas ações, mas primeiro eu quero conversar aqui com essa coisa. Esse guia. Essa guia ela vai ensinar alguns tópicos, né? Caso você aqui é novo, né? No Digimon Online, ou Digimon World 2003. E ela só fala aqui da coisinha do jogo. Não é especial não, porque tem mais coisas aqui no jogo. Mas querem saber, Digimon Online é administrado por 5 servidores, Amaterasu, Izumo, Asuka, que a gente tá, Yamato e Ikaruga. Em cada servidor é uma cidade com o mesmo nome. Então aqui é Asuka, servidor de Asuka, cidade de Asuka. Cidade de Amaterasu, servidor de Amaterasu, tá bom? Os jogadores não podem ir para outros servidores, mas os campeões de servers podem batalhar com outros no
campeonamento do mundo, então... Aqui é pra gente jogar e derrotar os mais fortes. Só isso, só. Ah, moleque, então vamos começar. Aqui a gente pode chamar já os parceiros, né? Baixar seus parceiros de mãos agora, se quiser. Claro que sim. Ah, entendido. E assim a gente já começa já o jogo inteiro, já. Maravilha, né? Ah, tá bom, vou baixar a data no satélite. Esse satélite que a gente carrega aqui é uma antena, né? Sempre achei que era alguma coisa de antena, mas é um satélite mesmo. Então a gente podemos conhecer nossos Digimons. Ted, né? O Ted ainda continua com o mesmo nome, parece, né? E... vocês são muito... You're too slow! Ai, ai. Eevee. Ok. Agora aqui não é o nome Eevee, o nome dela mudou pra Kyle. Kyle é o nome da Eevee no Digimon Online, tá bom? Então, Eevee mudou pro nome pra Kyle. Essa que ela escolheu. Que nem eu, de Junior pra 6437. Ei, eu não sou o cara do Eu Patrulho as Crianças, tá bom? Ô cabeção! E ali está, Momon, Agumon... E cadê a Renamon? A Renamon tá muito lerda. Ah, tá aí, está você. You're too slow! Ah, aqui estão meus Digimons. Uau, me pergunto quem fez com isso. Eu também. Oi, pessoal, sou CM437, bom te conhecer. Eu luto bom, todo mundo bom, vamos. Oi, CM437, vamos dar todo o nosso melhor. Vamos todos mirar para virar o campeão mundial. É, nós estamos contando com vocês, né? Vamos lá. Yay! Beleza. Estou indo para frente, então. Ok, vamos nos separar aqui. Até mais, então. Até, tchau, tchau. Ai, ai. Ah, que droga, coceira de ouvido, cara. Meu Deus do céu. Deixa eu já passar essa cena, então. E... pô, corta essa parte. Pera aí. Ah, que droga, coceira no ouvido. Coisa chata. Então, pera aí. Vou pausar. Pera. Beleza, voltei aqui. Porque essa coceira de ouvido me mata, né? Por causa do headset. Mas eu não sei como é que eu posso separar o headset do... da caixa de som, né? Fazer o quê? Mas é, você é novo por aqui? É o Tamer Genji. É, eu só peguei uns Digimon. Ok. Então vamos batalhar. Ok. Ganhar experiências é a coisa mais importante, eu sei disso. Se eu estivesse jogando o EPSZ, aqui estaria bugado agora a tela de encontro, mas... eu não tô jogando no PSX Steam, vai ter uma coisa interessante, né? Esse inimigo aqui é o Quagamon. Quagamon é um insectoide. E ele faz um som estranho. Não era pra ele fazer esse som aqui quando ele recebe dano e quando ele cair, quer ver? Olha só o som. Não, não fez. Droga. Escapou ainda disso. Ah, vou receber dano. Droga. Ai! Caramba. Ah, e um dano... ele tira um dano misterioso, sabe? Um dano monstro do caramba. Aí tá o som. Esse é o som do emulador, tá bem, gente? Não é pra ele, o emulador, fazer isso, mas por algum motivo ele faz. Se tivesse no EPSZ, estaria outro bug, mas... eu gosto de ficar com esse do som, ele quase chega a ser original, né? Do jogo, mas tá bom. Eu não ligo, não. Só sei que Quagamon morreu, e quase que eu não fui pro saco. Ah, meu santo. Mais tarde eu explico pra vocês como são as regras de você jogar aqui nas batalhas. Por agora, se eu recomendo uma coisa... é, vencemos! Venci! Você é muito bom por um tempo, por primeira vez. Você tem potencial para virar campeão mundial um dia. Esse é meu sonho. Ah, da hora. Então, nosso sonho é virar o campeão mundial do Digimon? Em ordem para fazer isso, você deve aprender mais sobre os Digimons. Você deveria visitar o laboratório de Digimon antes de sair da cidade. Ok. É opcional, tá bom? Se você quiser ir no laboratório, vai. E ele tá perguntando sobre o Folder Bag. Mais tarde a gente vai ir num lugar chamado Yellow Cruiser, Cruzeiro Amarelo. Ah, grandes referências, né? Viajando num cruzeiro submarino amarelo. Ah, grandes referências, né? Grandes referências do caramba. Mas eu vou fazer o seguinte, eu vou... conversar com esse cara aqui, eu quero fazer o seguinte. É um modo arriscado que eu vou fazer, mas eu recomendo que primeiramente você deixe seus Digimons aqui.
Pelo menos os que não ganharam níveis lá. Ou pelo menos nenhuma experiência, tá bom? E agora, não saia pra fora da cidade de Asuka, tá bom? Primeiramente, você vai pra cá e já salva. Eu já tô com 20 minutos de vídeo, né? Pelo primeiro episódio, eu já sei o que eu quero fazer, tá bom? Tá? E aqui está. Aqui tem duas coisas. Primeiro, eu vou pra baixo aqui, porque tem uma coisa. Ainda o jogo aqui, os bits ainda são o seu dinheiro. Eu vou ver se aqui ainda acho, né? Mas acho que não tem aqui não, né? Não, não tem nada. Ah, aqui, 300 bits. Você tem que ficar fuçando muito bem pra você poder procurar ele. Por agora, deixa eu ver. Eu quero ir com o Gatomon. Gatomon, ele é o dono da estalagem. Então, se você ficar... Aí, ó, tem 350 de bits. Aqui é uma coisa foda, cara. Cada Digimon que você vai ter no seu time são três, você pode carregar três. O problema de você carregar três é que quando você vai pra uma estalagem, você gasta 8. Vai ser apenas 8, então... Pra cada Digimon. Então vai ser... Se eu tivesse com os três aqui, seria 8 mais 8 mais 8. 16... 8 mais 8, 16. 16 mais 8, então... 24. Então eu gastaria... Em vez de eu gastar 8, apenas 8 bits aqui pra ficar curado tudo, eu gastaria 24 por causa dos outros dois. Então por isso que eu recomendei que você apenas tivesse com só um Digimon agora, tá bom? Aqui temos o Guardamon. Guardamon, vou ficar salvando aqui. Eu acho que 20 minutos de episódio já tá bom já. Eu não quero fazer um vídeo também tão longo assim não. Os próximos acho que vão ser longos porque eu vou... ficar pesquisando aqui muita coisa do caramba. Eu tenho memory card? Não, eu vou fazer uma fileira. Tá. Eu havia até excluído aqui antes a fileira do memory card pra ver se... Eu tava treinando antes pra ver se tava tudo certo. E dá tudo certo sim, só tem esses bugs aí de sons do Digimon bem pesado que cai na terra, né? Que faz som estranho aí de clock, clock. Mas... É o de menos. Não era pra ter isso daí no jogo original, não era. Enfim, acho que eu vou ficar por aqui, gente. Eu vou finalizar esse episódio de hoje, Digimon World 2003. Espero que vocês tenham gostado do Digimon World 3. Galera, né, próxima vez iremos ir um pouco, né, fora da cidade. Talvez treinar um pouco, né, com o Momon. E talvez eu consiga treinar o resto do pessoal. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado. Sou o CM437 dizendo pra vocês que... esse vai ser um projeto longo. Esse vai ser um projeto muito, muito, muito longo. Mas é. Falou, tchau. E fui. Fui mesmo.